Fala, coisa linda do Titio. Eu sou o professor Carlos e essa é a aula de Matemática. Na aula de hoje, nós vamos falar sobre probabilidade. Então, já começa aí a buscar caderno e caneta, porque vem muita coisa por aí. Confere aí. Nessa aula, nós vamos ver experimento aleatório, espaço amostral e evento. Exemplos de exercícios das habilidades 29 e habilidades 30 do Enem. E nós já vamos começar com o um experimento aleatório. O que é o experimento aleatório? É o um experimento cujo resultado depende do acaso. Ah, caro ou coroa? Bom, no lançamento de uma moeda, não tem como você garantir se vai cair cara ou se vai cair coroa. É ou não é? Outros exemplos de experimentos aleatórios, além da moeda, é o lançamento de dados em que se observa a face superior, sorteio dos números de loterias federais e extração de uma carta de baralho comum em que se observa um naipe, por exemplo. Espaço amostral. Ao lançar um dado e observar o número da face superior, quais os resultados que podemos obter? Em Ó, posso jogar o dado e cair ali na face superior o número 1 ou o número 2. Pode cair o número 3, 4, 5 e 6. O 7 não pode, né, gente? Por favor, né? Vamos lá. Chamamos o conjunto dessas possibilidades de espaço amostral. E representamos por essa letra grega aí, ó, o ômega. Bom, dizemos então que o espaço amostral é. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. O que é isso daí, gente? São as possibilidades que podem cair ali no dado. Tudo bem até aí? Bom, ao lançar uma moeda e observar a face superior, quais resultados podemos obter? Bom, o espaço amostral pode ser representado da seguinte forma se for moeda: cara e coroa. Olha só. No caso de cara e coroa, aí complicou, né? Cara é com C, coroa é com C. tem problema, não. Nós vamos fazer o seguinte: nós vamos representar, pelo menos nessa aula, coroa como C e cara como K. Tudo bem até aí? Então, vamos continuar. Espaço amostral, então, da coroa vai ser assim: ó, cara e coroa. Tudo bem? Ao lançar dois dados, opa, agora são dois, hein? Como ficaria o espaço amostral, hein? Eu posso jogar o primeiro dado e cair um, e o segundo dado também caiu um. Mas eu posso jogar o primeiro dado e cair um, e o segundo cair dois. E assim vai, né? Pode inclusive cair no primeiro dois e no segundo um. E aí são todas as opções possíveis para dois lados. Agora, presta bem atenção num caso bacana. Você tem aqui, como o primeiro dado caindo 1, um, seis possibilidades. Você tem seis possibilidades também para o primeiro dado caindo 2. E você já observou, então, que são seis possibilidades em seis situações. Ou seja, esse espaço amostral ele vai ter 36 possibilidades se estivermos falando de dois dados. Mas atenção se você quer calcular número de elementos, nós conseguimos calcular a quantidade de possibilidades sem precisar escrevê-la, né? Um dado, nós vimos, seis possibilidades. Dois dados, vimos também, 36 possibilidades. Agora, o que é bacana nisso daí é você entender que a quantidade de dados pode virar um expoente. Observe, nós temos seis. Possibilidades para um dado. Então, nós teremos 6 elevado à primeira potência? Temos 6 mesmo. Agora, olha só que coisa bacana. Para dois dados, nós temos seis opções para um dado. Como são dois dados, você coloca o dois ali no expoente, ó. Então, 6 elevado ao quadrado, teremos 36 possibilidades. E em três dados, hein? Você não vai querer fazer ali de 1 um a 1, um, né? O que você pode fazer aqui? Você pode substituir ali o N, você pode colocar o número ali sobrescrito, o expoente, como 3, porque são três dados. Então você vai fazer a continha aí de 6 vezes 6 vezes 6, que vai dar 216 possibilidades. Bom, podemos então dizer que a quantidade de possibilidades pode ser calculada pelo espaço amostral de um elemento elevado a tantos desse quanto tiver. É ou não é? Agora para para pensar. Vimos o espaço amostral do lançamento de dois dados. Se não tiver dois dados, será que eu poderia lançar um dado duas vezes? Claro que pode. Ó Lançamento de dois dados é a mesma coisa que lançamento de um dado lançado duas vezes. Sim ou não? Dá uma olhadinha aí agora nas moedas. Quantos resultados possíveis teremos no lançamento de uma moeda dez vezes? Ó, eu vou pegar aqui agora o 2 elevado a 10. Por que 2? 2 porque o espaço amostral para uma moeda é 2, cara, coroa. Mas por que elevado a 10? Porque você vai lançar a moeda 10 vezes. E aí é moleza para você calcular 2 elevado a 10, é ou não é? Você tem 2 vezes 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1.024. É fácil, não é? Se liga aí. Temos então 1.024 possibilidades de respostas aí em lançamento de 10 moedas. Olha só, achamos quanto? 1.024? Você está duvidando, é? Faz o seguinte então, pega aí o seu caderno, faz uma por uma até você conferir as 1024. E aí, vai encarar? Claro que não, né? É melhor você usar essa ideia aí. Espaço mostral elevado a n é a quantidade de vezes que você vai lançar. Tudo bem? Vamos agora falar. Sobre evento. Presta atenção. O que é evento? É todo o subconjunto do espaço amostral no experimento aleatório. Exemplo, ao lançar um dado, você ganha, se caiu 3, na face superior. Qual é o espaço amostral, hein? Bom, o espaço amostral é 1, 2, 3, 4, 5, 6, certo. E qual é o evento? Bom, o evento é aquilo que você quer para ganhar. O que, que você quer? Você quer que caia o número 3. Tudo bem até aí? Agora olha só, presta atenção, hein? Ao lançar um dado, você ganha, se cair um número, par na face superior. Qual é o espaço amostral? 1, 2, 3, 4, 5, 6, já vimos. E qual é o evento? Bom, são todos os números pares desses que estão ali no espaço amostral, é ou não é? Então o evento será 2, 4 e 6. Tudo bem até aí? Observe que, nesse caso, o evento ele tem três elementos. Ao lançar uma moeda, você ganha se cair coroa na face superior. Bom, espaço amostral você já sabe que é cair e coroa. E o evento hein? O evento é aquilo que você quer. O que você quer? Coroa? Então, o evento é coroa. Agora, observe que o evento tem apenas um elemento. Quando isso acontece, chamamos de evento elementar ou evento simples. Vamos falar agora de evento equiprovável? Bom, equi é prefixo que exprime a noção de igualdade. Sim ou não? Vamos lá. Ao lançar um dado. As chances de ocorrer qualquer número na face superior é igual. Também é igual a chance de cair tanto cara quanto coroa. Vale lembrar que o dado em moeda não pode ser viciado, né, gente? Então, como nós estamos aqui diante de dados não viciados e de moedas não viciadas, dizemos que a chance que tem de cair qualquer situação ela é igual para todas. Isso é um evento equiprovável. Vamos falar de elemento de evento complementar ao lançar um dado. Você ganha se cair um número maior que 3. Qual é o espaço amostral? Tá aí, já conhece. Agora, com quais números você ganhará? Bom, você vai ganhar com números maiores do que 3. Quais números são maiores do que três? 4, cinco, 6, sete. Opa, não tem sete no dado. Então seu evento vai ser 4, 5 e 6, que são números maiores do que três. Tudo bem até aí? Esse é o evento. Agora olha só, presta atenção, você viu o que vai cair para você ganhar. Agora a pergunta é, quais números que você não vai ganhar? Você não vai ganhar o que sobrou, é ou não é? 1, um, 2 e 3. Pois é, este é o evento complementar. Observe que o evento complementar ele é representado por um tracinho aqui, ó, tá vendo? Ou ele é escrito nessa linguagem matemática aí. Tudo bem até aí? Vamos falar então de evento certo e evento impossível. Ao lançar um dado, você ganha se cair o um número menor que 7. Fala para titio aí, qual é o espaço amostral? Está aí. E qual é o evento? Ué, mas aí. O evento é igual ao espaço amostral? Você reparou isso? Qual é a chance de perder? Você não tem chance de perder. Por que, que não tem? Porque você ganha se sair qualquer número menor do que 7. Quais são os números menores do que 7? Qualquer número que cair no dado. Então você não tem chance de perder. Quando isso acontece, nós dizemos que é certo que você vai ganhar. Por isso, chamamos de evento certo. Não tem como perder, é. Né? Agora presta atenção. Ao lançar um dado, e esse dado tem faces enumeradas de 1 a 6, você ganha se cair um número 8. Então, você só vai ganhar se cair o número 8. Qual é o espaço amostral? Os mesmos. Qual é o evento não tem número ali de resposta, tem? Por acaso tem o 8 no dado? Então nós dizemos aí que é um conjunto vazio. E aí eu te pergunto: qual é a chance de você ganhar, hein? Nenhuma. Não há o número 8 nesse dado. Então, é impossível que você vá ganhar. Por isso, chamamos de evento impossível. Até aí está tudo bem? Resumido. Evento certo, a quantidade de elementos do evento é a mesma que a quantidade do espaço amostral. E evento impossível, não há elementos no evento. Até aí tá tudo bem? Agora, se liga na teoria da probabilidade aí, ó, que estuda as chances de um determinado evento acontecer. Usamos as seguintes expressões. Qual é a probabilidade? Qual é a chance? Se liga, Probabilidade é uma medida de tendência e não de certeza. Beleza? Vamos lá. Para calcular a probabilidade de um evento, usamos a expressão a seguir. Olha só, fica com medo disso aí, não, hein? O que está aqui em cima, você vai dizer que é a quantidade de elementos do evento. O que está aqui embaixo, você vai dizer que é a quantidade de elementos do espaço amostral. Tá, mas. Para você entender melhor, aqui em cima é a quantidade do que te interessa. E aqui é a quantidade de, de resultados possíveis. Tudo bem até aí? Então, ao lançar um dado não viciado, qual é a probabilidade de sair o número 3? Agora nós vamos começar a calcular probabilidades calcular chances. Não fica com receio daquela linguagem matemática. Você já sabe que ali embaixo. Você vai colocar tudo o que você tem ali como resposta. E em cima, só o que te interessa. Beleza? Então se liga aí. Temos aqui, então, que o evento é o que me interessa, é o número 3. Mas você não vai colocar o 3. Por quê? Porque ali em cima você não coloca o evento, bobinho. Você ali coloca a quantidade de elementos que tem no evento. Nesse caso, só tem um. Então você diz que a quantidade de eventos. É 1. Um. E aqui agora, você coloca a quantidade, você não coloca o espaço amostral, você coloca a quantidade do espaço amostral, que nesse caso é 6. Pronto, o que, é que você vai fazer aqui agora, hein? Você vai pegar o n de a, que é número de elementos do evento, e trocar aí pela quantidade, que é 1. Um. Da mesma forma, você vai pegar aí a quantidade de elementos do espaço amostral. E trocar por seis. Prontinho. Você diz que a probabilidade de sair o 3 dado é um para seis. Até que está tudo bem? Então se liga na moeda. Qual é a chance de, ao lançar uma moeda, sair cara? Bom. Pergunto-lhes quantas caras tem uma moeda? A moeda não é falsa, só tem uma cara, não é? Então vamos lá. Uma, uma quantidade. E qual é a quantidade total ali, o espaço amostral? Hã? 2. Pois é, dizemos que a probabilidade, ou seja, a chance ao lançar uma moeda de sair cara é 1 um para 2. Até aqui está tudo bem? Então vamos agora representar probabilidade das seguintes formas. Você pode representar uma probabilidade na forma de fração? Você lê 1 um para 2. Mas pode ser na forma decimal. É só você pegar aquela forma ali de razão e dividir o 1 pelo 2, o de cima pelo de baixo, o numerador pelo denominador, beleza? Essa é a representação decimal de 1 para 2. Ou você pode representar uma probabilidade em porcentagem. Que nesse caso, você pega a forma decimal e multiplica por 100, achando 50%. Então, a chance 1 para 2 é a mesma chance de 50%. Tudo bem até aí? Ó, vamos ver aqui o seguinte. Qual a representação de sair o número 8 no dado, hein? Eu tenho... Quantas vezes o número 8 ali no dado? Nenhuma. Então, ali em cima você vai colocar o zero. E no dado tem quantas opções ao todo? 6? Você vai colocar ali embaixo. Então nós representamos como 0 ou 0%. Por quê? Porque 0 para 6 é a mesma coisa que 0 dividido por 6, que dá 0. E na forma decimal, 0 vezes 100 dá 0. Então podemos representar isso daí como 0 ou 0%. Ué, qual é a chance que tem mesmo? 0%, ou seja, não tem chance nenhuma. Por isso é um evento Impossível. Agora vamos ver a representação de evento certo. Qual é a probabilidade de sair um número menor que 7? Bom, eu tenho 6 que me interessam? Em 6. Eu digo então que a chance que tem é de 6 em 6. Ou 6 para 6, representamos então como em 6 dividido por 6 dá 1. Então eu posso representar como 1. Ou na forma decimal, 1 vezes 100. 1 vezes 100 dá 100. Representa, então, isso como 6 para 6, como 1, ou 100%. Até aqui está tudo bem? Então, se liga no esquema. A chance de algo acontecer vai de 0% a 100%. É ou não é? A probabilidade será zero ou maior do que zero, Se ou não? Posso, então, escrever dessa forma aí. Olha que coisa linda que é a linguagem matemática, né, gente? Posso escrever dessa forma aí, ó. A probabilidade de um evento A é maior ou igual a 0%? Sim ou não? Tá. Mas a chance de algo acontecer que vai de 0 a 100 tem como máximo 100%? Sim ou não? Então eu posso dizer que a probabilidade será 100 ou menor que 100? Posso falar assim ou não posso? Juntando tudo, eu tenho então. A probabilidade aí do meio, ó, como é que você pode ler isso daí? A probabilidade de um evento A acontecer é maior ou igual a 100, 0% ou menor ou igual a 100%. Está entre esses aí, ó, 0 e 100, incluindo o 0 e incluindo o 100. Tudo bem até aí? Agora perceba uma coisa bacana demais. 0% na forma decimal é 0 para 100. E 100% na forma decimal... É 100 para 100. Mas, se eu quiser representar de outra forma, 0 dividido por 100 dá 0. Da mesma forma que 100 dividido por 100 dá 1. É ou não é? Então eu posso dizer exatamente isso. Ó. A probabilidade de um evento acontecer, ela vai de 0 a 1. É ou não é, gente? Pronto, guarde isso aí no seu coração. ó! Isso vai ser muito. Mas muito útil para você. Mas, é, respira. Estamos só no começo. O negócio vai melhorar. Se liga aí. Probabilidade em propriedades. Calma, isso aí não é para te atazanar, não. Não é para tirar seu sono. Se liga. Você tem a primeira propriedade, que é o quê? A probabilidade de ocorrência de um evento A. Ela vai ser igual ao próprio espaço amostral. E é igual a 1. Dizemos então que o evento é certo. Na propriedade 2, a probabilidade de ocorrência de um evento A igual ao conjunto vazio é zero. Então, nós dizemos que o evento é impossível. Agora, se a probabilidade de ocorrência de um evento A qualquer do espaço amostral acontecer, então é fato que você vai ter a propriedade sendo maior ou igual a zero e menor ou igual a a1, um. essas três propriedades estão bacanas, liga na quarta. A probabilidade de ocorrência de um evento A adicionada à probabilidade de ocorrência do evento complementar tem que ser um Então, olha só, se você tem a chance de algo acontecer mais a chance do complementar disso acontecer, somando tem que dar 1. Um. É ou não é? Traduzindo, gente, a probabilidade de ocorrer o um evento A adicionado a probabilidade de não ocorrer um evento a é um ou seja certa tudo bem até aí a probabilidade de sair cara é 50% então fala para Titi aí qual é a probabilidade de não sair cara 50% se você somar os dois vai dar 100% tudo bem isso ficou claro agora nós vamos ver aqui alguns exemplos clássicos. De como probabilidade pode aparecer na sua vida. Se liga aí. Nós temos aqui como primeiro exemplo clássico o dado. Ao lançar um dado não é viciado, qual é a probabilidade de sair o número 3? Então vamos lá, hein? Presta atenção que você já sabe como é que faz isso daí, hein? Você vai fazer a seguinte pergunta. Quantas opções existem ao todo? Seis. Quantas opções te interessam? Uma, só tem um no. no só tem um 3 no um dado, não é? Então, você diz que a probabilidade é de 1 para 6. Só que 1 dividido por 6 vai dar 0,1666. E multiplicado por 100 vai dar 16,6666. Ou seja, você pode dizer que a probabilidade é de 1 para 6 ou aproximadamente 16,6%. Outro exemplo clássico. A moeda. Ao lançar uma moeda, qual é a probabilidade de sair cara? Duas perguntas. A primeira, quantas opções existe ao todo? Dois. Quantas opções te interessam? Ah, só uma, né? Então dizemos que a probabilidade é de um para dois. E se você fizer a divisão e multiplicar por 100, você vai achar 50%. Outro exemplo que cai demais. O baralho. <laughs> Aí você vai falar assim, eu não jogo baralho. Eu não sei nada de baralho? Calma, vai se estressar porque. Quando cair exemplos de baralho, principalmente no Enem, você vai observar o seguinte: tem a explicação ali do que é naipe, de quantas cores. Então não precisa aprender nada, nada sobre baralho para resolver uma questão sobre baralho. Tudo bem, Daí? Agora, se você conhece, claro que você tira melhor e de letra, né? Continua. Olha só. Qual é a probabilidade de, ao retirar ao acaso, uma carta de um baralho de 52 cartas, obter uma carta de copas? Duas perguntas. Quantas opções, é ao todo? 52. Quantas opções te interessam? 13. Bom, aí você já precisaria saber que um baralho ele é dividido em quatro naipes, mas isso vai estar escrito lá, tudo bem? Dizemos então que a probabilidade é de 13 para 52. Você não vai deixar assim, né, meu filho? Você vai simplificar isso daí, ó. Simplificando vai ficar 1 para 4. Dizemos que a probabilidade é de 1 para 4. Se fizer as divisões ali lindas e cheirosas, você vai achar 25%. Então, a probabilidade é 1 para 4 ou 25%. Agora, se liga. Tem exemplos também que falam sobre Bolas em urnas ou em caixas. Nesse caso, se liga no que vai acontecer. Em uma urna, há 20 bolas azuis e 10 bolas vermelhas. Qual é a probabilidade de, ao acaso, ser retirada uma bola vermelha? Duas perguntas. Quantas opções existem ao todo? 30. E quantas te interessam? 10. Tem 10 bolas vermelhas ali? Neste caso, simplificando, temos como probabilidade 1 para 3 e fazendo aquela continha, 33,33%, ,33 se você preferir representar em porcentagem. Na verdade, não é nem preferir, né? Você vai precisar ver qual é a opção que está lá, ó. Se a opção estiver lá em razão, ótimo. Se tiver em porcentagem, então você faz a divisão, multiplica por 100, que vai dar tudo certo. Tudo bem até aí? Se liga então em outro tipo de exercício que cai bastante. Ao lançar uma moeda duas vezes, qual é a probabilidade de que em ambos os lançamentos ocorra cara? Olha, nós temos agora exemplos de probabilidade com repetição. Não tem problema, você vai continuar fazendo as duas perguntas. Quantas opções existem ao todo? Olha elas aí, ó. São quatro. E quantas te interessam? Olha, ele está querendo que ambas sejam cara. Então você tem cara aqui e só, né? Então você só tem uma opção. Você diz então que a probabilidade é de um para quatro. Ou você diz que é 25%. Outro exemplo, de repetição. São com dados. Ao lançar um dado duas vezes, qual é a probabilidade de que ocorra o 6 no primeiro lançamento e o 3 no segundo lançamento? Primeira pergunta, qual é mesmo, hein? Quantas opções existem ao todo? Tô... Você não vai esquecer isso, né? Tanto que eu estou repetindo. Quantas opções, hein? Aí elas aí, ó, 36. Segunda pergunta, quantas opções te interessam? Bom, o que, que eu estou querendo mesmo? Eu estou querendo aquilo ali, ó. Que ocorra o 6 no primeiro dado e o 3 no segundo. Só tem uma opção só, rapaz, tá vendo? Então nós dizemos que a chance ou probabilidade é de 1 para 36. Ou aproximadamente 2,8. Agora vamos ver exemplos com conhecimentos básicos. Em uma urna, há 20 bolas enumeradas de 1 a 20. Ao retirar uma dessas bolas ao acaso, qual é a probabilidade de que essa bola seja... Se liga, hein? Ops, pergunta A. Um número menor que 10. E a B, um número maior que 15. Também pode cair um número par. Ou... Um número ímpar. Cai também múltiplo e divisor. E é costume também eles pedirem números primos. <laughs> tá vendo aí? Então você está achando que é só aprender probabilidade. <laughs> você viu? Vai ter que revisar todas essas matérias que eu passei aí, ó. Por quê? Porque quando o assunto é probabilidade. Eles gostam demais de começar a fazer esses tipos de perguntas envolvendo esses conhecimentos. Bacana? Tudo bem até aí? Valeu a dica é aí para revisão? Então, continua aí. Agora vamos para o exemplo de pelo menos e exatamente. Um casal planeja ter três filhos? Calcule a probabilidade de nascimento de pelo menos um menino e exatamente uma menina. Vamos ver o pelo menos? Perguntolhes: Quantas opções existem ao todo? Está aí, ó. Ao todo, existem oito opções. E nós sabemos isso porque nós já vimos aí como calcular a quantidade de elementos do espaço mostral. É ou não é? Segunda pergunta: Quantas opções te interessam? Neste caso, nós vamos observar o seguinte aqui, ó. Na primeira opção, menino, menino, menino: Tem pelo menos um menino? Sim! Porque, pelo menos um menino, pode ter um menino, pode ter dois meninos, ou pode ter três meninos, é ou não é? Então, aqui tem um menino, aqui tem, tem pelo menos um menino também, ó. Ó, pelo menos um menino, pelo menos um menino. Olha aqui também, aqui também, aqui também. Quantos então, hein? Sete. Dizemos então que a probabilidade de ter pelo menos um menino é de... Isso, sete para oito, ou 87,5%. Agora, e exatamente, hein? As opções nós já vimos, são oito. Mas quantas se interessam? Exatamente uma menina? Não pode ser duas meninas? E nem três meninas? Tem que ser uma. Ela é não é nem mais, nem menos. Observe que nós temos aqui, aqui também, ó, só tem uma menina. Aqui não, aqui tem duas. e aqui tem três, eu, hein? Aqui tem duas, está fora, tem duas, está fora. Aqui vale, ó, também tem. Quantas opções, hein? Me interessam. Isso significa então que a probabilidade de exatamente uma menina é de 3 para 8, 37,5%. Exemplos agora com diagrama de vem. Essa aqui é sinistra, hein? Se liga. Em um grupo de 80 pessoas, todas, de Minas Gerais, 53 conhecem o Rio de Janeiro, 38 conhecem São Paulo e 21 já estiveram nas duas cidades. Uma pessoa do grupo é escolhida ao acaso. Qual é a probabilidade de que ela tenha visitado apenas uma dessas cidades? Quantas opções tem ao todo, hein? Ah, falou ali 80, né? Quantas te interessam? Aí você vai ter que fazer aquela continha de conhecimento adquirido lá no passado com a tia Teteca. Tá lembrado? Se não tá, vale pesquisar. Problemas com o diagrama de Venn. Você achou aqui que a quantidade que te interessa é 49. Então a chance é de 49 para 80 ou 61,25%. Exemplos com análise combinatória. Cinco pessoas são colocadas aleatoriamente em fila. Se há dois irmãos entre essas pessoas, qual é a probabilidade de eles ficarem juntos? Quantas opções existem ao todo? 120. Por quê? Porque você fez aí o que te mandou o conhecimento adquirido de análise combinatória, que é permutação. Fatorial de 5 é 120. Ah, não lembro, não lembro isso aí não, é. Vale a pena revisar. Quantas opções te interessam? Aí, neste caso, você viu aí que usaria permutação de 4 para achar 24. Mas, como os irmãos podem trocar de lugar entre si, Multiplicamos por 2. Então teremos 48 que me interessa, simplificando 2 para 5 ou 40%. E aí? Até aqui. Está tranquilo? Tudo bem até aí? Você já viu que aprender probabilidade está te exigindo conhecimentos prévios. Se liga aí nas dicas para fazer essas revisões, tudo bem? Vamos agora para eventos do OU e do E. Esse sim é sinistro. Confere aí. Uma urna contém bolas numeradas de 1 a 50. Calcular a probabilidade de ser sorteada uma bola cujo número seja par ou múltiplo de 5. Apareceu o OU. Então estamos falando de exemplos com o evento OU, que é a união de eventos. Como é que você pode fazer isso daí, hein? Quantas opções existem ao todo? 50. Quantas opções te interessam? É, eu Estou falando aqui agora de número par, né? Primeiro vamos resolver o número par. Quantos pares tem ali de 1 a 50? 25. Então a probabilidade é 25 para 50 dica, hein? Simplifica ainda, não. Agora, vamos ver a probabilidade para no múltiplo de 5? Eu tenho então o seguinte: ó, 50 ao todo e 10 que me interessam. A probabilidade então é 10 para 50. Agora vamos juntar as duas probabilidades? Número par: 25 para 50. Múltiplo de 5, 10 para 50. Quando você tem o ou, você soma. Somando isso daí, você tem 35 para 50. Mas. Será que dentre esses 35 tem algum número repetido? Claro que tem. São eles ó, 10, 20, 30, 40 e 50. Por quê? Porque eles foram contados como pares e como múltiplos de 5. Então vamos tirar esses 5 repetidos? Tirando a probabilidade desses 5 repetidos, vamos obter a probabilidade de 30 para 50, que simplificando dá 3 para 5. Essa é a a probabilidade com o evento ou você soma. O que nós fizemos, hein? Nós pegamos a probabilidade do primeiro mais a probabilidade do segundo. E depois, tiramos a probabilidade dos repetidos. Na linguagem matemática ficou assim, ó. Assustou? Eu não. Eu acho isso lindo. Você não acha, não? Ó, se não houver repetição para excluir, chamaremos de evento mutuamente exclusivo. Então, você não tem aquele menos. A quantidade de interseção. É ou não é? Vamos agora falar de exemplos com o evento E. Independentes, né? Qual a probabilidade de, ao retirarmos duas cartas de um baralho de 52 cartas, uma após a outra e com reposição, a primeira carta ser dama? E. Olha, tem o E. Não é o O, tem o E. E. A segunda carta ser um 10. Vamos ver a probabilidade para a dama aí, 4 para 52. É a probabilidade para uma carta 10. Tá aí? 4 para 52. Juntando as duas aí, olha só, hein? Dama 14 para 52. Carta 10, 14 para 52. Só que agora você não vai somar não, hein? Porque você não tem ou, você tem o e. Então você multiplica. É legal, não é? Multiplicando isso daí, você já sabe fazer. Mas você não vai querer multiplicar 14 por 14 e 52 por 52, né? Se quiser, faça e seja feliz. Eu vou simplificar. Então, eu tenho essa multiplicação que vai ser 1 para 169. Você entendeu aí que o O você soma e o E você multiplica. Tudo bem até aí? Bom, então vamos agora ver duas habilidades que caem bastante no Enem. Nós chamamos de habilidade 29 e habilidade 30. Se liga aí! A habilidade 29 e habilidade 30 e vamos ver exemplos disso. Era em 2013, uma fábrica de parafusos possui duas máquinas, 1 um e 2, para a produção de certo tipo de parafuso. Em setembro, a máquina 1 um produziu 54% para 100% ou 54%. Do total de parafusos produzido pela fábrica. Dos parafusos produzidos por essa máquina, 25 mil eram defeituosos. Por sua vez, 38 sobre mil dos parafusos produzidos no mesmo mês pela máquina 2 eram defeituosos. O desempenho conjunto das duas máquinas é classificado conforme o quadro em que P indica a probabilidade de um parafuso escolhido ao acaso ser. Defeituoso. Então, o desempenho conjunto dessas máquinas em setembro pode ser classificado como, hein? Bom, se liga aí, máquina 1, 54%. Máquina 2, 46%. Por quê? Ué, se a máquina 1 é 54%, a 2 é o resto, né? Tá faltando aí, 46%. Tá, vamos lá. Máquina 1: 25 em cada mil eram defeituosos. Máquina 2, 38 em cada mil eram defeituosos. Multiplicando tudo aí, você vai achar essa bacatela. Faça a mesma conta para a máquina 2. Agora olha só, eles estão pedindo aí a probabilidade de um parafuso escolhido, ao acaso, ser defeituoso. Esse parafuso pode ser da máquina 1 um ou da máquina 2. Temos evento ou você soma. Somando você encontra esse número. Mas eu quero o denominador 100. Vale então dividir por mil, é ou não é? Dividindo por mil, então você vai ter 3,048 sobre 100. Pronto! Esse é o intervalo considerado bom. Então a resposta é letra B. Está bacana ou não tá? Se liga na outra. A figura 1 abaixo mostra um esquema das principais vias que interligam a cidade A com a cidade B. Cada número indicado da figura 2 representa a probabilidade de pegar um engarrafamento quando se passa na via indicada. Assim, há uma possibilidade de 30% de se pegar engarrafamento no deslocamento do ponto C ao ponto B, passando pela estrada E4, e de 50% quando se passa por é três. Essas probabilidades são independentes. Olha, a probabilidade do E, uma das outras. Paula deseja deslocar da cidade A para a cidade B, usando exatamente duas das vias indicadas, percorrendo o trajeto com a menor probabilidade de engarrafamento possível. O melhor trajeto para Paula é qual, hein? Ó, se liga aí. Paula deseja ir da cidade A para a cidade B. Tá aí ó. Ela deverá passar pelas vias indicadas. Pede-se a menor probabilidade de engarrafamento. Ou seja, vamos calcular a maior probabilidade de não ter engarrafamento. Entendeu isso? Observe que essa é a probabilidade de acontecer um engarrafamento. Vamos anotar a probabilidade de não ocorrer. Bom, se a chance é de 80%, a chance de não acontecer é 20%. E agora nós vamos completar aí tudo com o complementar. Olha que coisa linda. É ou não é? Agora se liga. Como eu disse, se são eventos independentes, é do E, nós vamos multiplicar. E vamos agora ver entre as opções dadas pelo enunciado, qual delas seria a resposta mais ideal. Calculando a probabilidade passando pela estrada E1 e E3, conforme indica a opção A. Vamos lá então? E1, E3. Então eu tenho 20% e 50%, multiplicando a probabilidade de 10%. Da mesma forma que você vai fazer utilizando a possibilidade de passar pela estrada E1 e E4. Temos então E1 e E4 e as probabilidades de 20% e 70% multiplicamos, nós temos 14%. E se você fizer assim, também na opção C, vai perceber que isso não é possível. Por que não é possível, hein? Olha só aqui, meu filho, ó. você está aqui na estrada E2 e E4. Como é que pode isso? Tem que passar por uma ou pela outra. Como é que dá? E 2, você vai pular direto para E4? Não é de avião, não, meu filho. Ah, professor, poderia ser de avião. Não, senhor, vai ter engarrafamento lá no céu? Nada disso. Essa tá fora, não vou nem calcular. Vamos lá para a letra D. A letra D, você fazendo o mesmo processo, vai achar 18%. E a letra E, com o mesmo processo, vai achar 12%. Perguntou-lhes qual é a maior probabilidade de não pegar engarrafamento? É aquela ali, ó, 18%. Então é a opção D. E aí? Tranquilo? Muita coisa, não é? Mas se preocupa não. Estuda, faça exercícios, revise conhecimentos prévios que você vai ficar fera. Tudo bem? Agora, abre seu coração, fala aqui para Titi. Foi muita coisa, é verdade, mas tudo que foi falado é fácil, não é? Então, Bons estudos!